Tá me ouvindo, rapaz? Eu tô numa certa situação. Coisa séria. Vocês se podem vir? Vou enviar as coordenadas. Venha assim que puder. Acima.
Deve ser divertido. Quem quer morrer? Thank you.
Império a caminho. Thank you.
caminhando por terra. Eles precisam de um caminho aberto. Beleza, vamos! Thank you.
Isso vai servir. Você é o meu herói. Olá novamente, cidadãos. Vigilator Sud era um tanto desagradável de se ver, não? É, nosso amado general também achava. Então eles tiraram tudo de lá. Bem, pelo menos a maior parte. Autoaperfeiçoamento é nossa palavra de ordem aqui. Levamos isso a sério, diferente dos direitos de celebridades em férias. Viva Médici!